Everybody get up, it's time to slam now. We got a real jam going down. Welcome to the Space Jam. Here's your chance, do your dance at the Space Jam. Alright. Desculpa, tá? Por que, bicho? Tá vendo, né? A cara tudo toda. Tá caminhando aqui. Come on and slam, and welcome to the jam. Come on and slam, you wanna jam. Vamos lá. Everson bota a bola na ponta direita. Toca para Laio. Laio olhou, arremessou. E vê se eu pego o rebote. De três, tá gravando. Errou.